Portanto, quando nós estamos a falar da rede Euras, já vos vou dizer o que é esta rede, mas quando pensamos, nomeadamente, em ir trabalhar para fora do país, nomeadamente quando somos mais novos, se calhar, só vemos coisas positivas, ou temos muitas ideias, temos, se calhar, assim, um bocadinho a ideia de que vão ser só facilidades. O que é que nos pode levar, a querer trabalhar fora de Portugal neste momento? Se calhar, se eu vos perguntar, com certeza vocês avançam com duas ou três que vão ser logo das primeiras. Nós vamos estar à procura de melhores condições de vida, um sistema de proteção social que, se calhar, seja mais confortável que aquele que nós estamos a ter neste momento. Se calhar, melhores condições de habitação, não será das motivações primeiras, mas também poderá ser uma delas. Claramente, e a oradora anterior falou muito na questão do enriquecimento da carreira profissional, as perspectivas que se nos abrem com uma experiência fora do nosso país. E de facto é verdade. É uma mais-valia para o nosso currículo. Muitas pessoas vão também para fora motivadas pelo prosseguimento de estudos. Há pessoas que preferem ou que pretendem fazer uma pós-graduação, um mestrado fora do país, ou mesmo no âmbito de um processo de Erasmus, por exemplo, alguns estudantes que optam por ir para fora e que, ainda assim, para facilitar também a sua manutenção lá fora, até porque as bolsas são cada vez mais pequenas, optam por ter um emprego, portanto, ao mesmo tempo para suportarem as despesas. Na procura de conhecer novas pessoas, novas culturas, novas línguas, tudo isso já foi aqui falado um pouquinho. Esta é a parte sorridente da questão. E sim, é verdade, alarga de forma muito significativa as perspectivas de emprego. Como nós vamos ver, nomeadamente ao nível da rede, sem dúvida que alarga os horizontes, não há dúvida nenhuma. Só que há também um conjunto de outras questões. Ainda havia aqui umas soltas. Há aqui um conjunto de questões que nós temos que nos colocar. E que muitas vezes, quando as pessoas vêm ter connosco, ainda não pensaram muito bem nelas. Querem ir trabalhar para fora. Pronto. Tudo bem. Mas, é assim, o mundo é grande. Isto já vai e vens também para a Lua e já começamos a navegar lá para fora. Assim, para fora para onde? Vamos ter que começar a pensar quais são os países da nossa preferência, nomeadamente que línguas é que nós dominamos, e vou-vos desde já adiantar que, ao invés das instituições comunitárias e das organizações internacionais, nem em todo o lado se aceita o inglês, o francês ou o alemão como línguas de trabalho. Portanto, que línguas? O fator linguístico é extremamente importante. Nós podemos ter aqui já, sobretudo para quem já tenha mais uns aninhos, já tenha começado a trabalhar, podemos ter aqui já a casa própria. Se nós formos, nós vamos ter que manter esta despesa, ou se não optarmos por alienar a casa, por vender a casa, vamos ter duas despesas, vamos ter que suportar duas casas. Uma questão que se tem que pensar. Pois é assim, geralmente nós já temos alguém com quem vivemos, se calhar temos que pensar que, pronto, também temos que pensar na integração dessa pessoa. Depois, como é que se processa? Olha, eu estou a receber subsídio de desemprego aqui em Portugal, uma outra prestação social qualquer. Como é que se processa? Eu vou perder o direito se vou para fora à procura de emprego? Como é que eu vou lidar com isto? Questão do acesso ao sistema de saúde, como é que vai ser? Chego lá e tenho direito automaticamente, posso ir a um hospital, posso ir a um centro de saúde, não tenho que fazer nada? Pois um fator muito importante,
um bocadinho a perda da rede social, dependendo para onde nós vamos. Por isso é que vocês também têm que pensar que país é que vão escolher. Nós deixamos de ter uma rede de apoio, uma rede social de apoio que nós às vezes não valorizamos assim tanto, mas que hoje em dia faz bastante a diferença. É verdade que há Skype, é verdade que há uma série de mecanismos hoje em dia pelos quais nós podemos ainda chegar a estas pessoas, mas não é a mesma coisa, de facto. Depois há uma outra questão, quando estamos a falar sobretudo licenciaturas por um lado, portanto, trabalhadores já com uma qualificação superior, ou em algumas profissões mais técnicas, há a questão do reconhecimento, que pode ser o reconhecimento do diploma, o reconhecimento académico, ou um que não aparece aqui, agora está-me a pregar uma partida, mas que é a questão do reconhecimento profissional. Para tudo aquilo que sejam profissões regulamentadas. Se eu, por exemplo, for enfermeiro, eu não vou poder ir para um outro país sem verificar se a minha profissão, portanto, se as qualificações que eu adquiri em Portugal, são reconhecidas, no país em que eu vou exercer. Portanto, há aqui uma série de questões, com as quais nós vamos ter que lidar. E muitas vezes, quando nós pensamos num primeiro momento, olha, esta é a minha solução, não pensamos nelas. Isto também para vos dizer uma coisa, é assim, a opção de ir trabalhar lá para fora, e eu não estou aqui para vos desmotivar, ao contrário da Zélia, não estou para vos desmotivar, mas estou para vos passar uma imagem realista também da situação. Nem tudo é um mar de rosas, há aqui uma série de questões que vocês têm que equacionar e é verdade que o mercado de trabalho se alarga, mas também há muitos outros concorrentes, há muito mais concorrência, são muitos países, candidatos de muitos países a concorrer, e não é de facto uma solução para todas as pessoas. Portanto, tem que ser um projeto bem ponderado. E é por isso. Ah, cá estava o reconhecimento profissional. E é por isso que nós temos a Rede Eures. A Rede Eures é uma rede que existe já há alguns anos, já vai fazer quase 20 anos. Tem 19 precisamente neste momento, surgiu em 1993. Antes disso já existiam serviços também de apoio à imigração, que integravam, portanto, os serviços públicos de emprego de vários países, mas a rede é uma rede de serviços de emprego e de outras organizações com responsabilidade na área do emprego a nível europeu. E, portanto, quando estamos a falar de serviços de emprego, estamos a falar do bendito Instituto do Emprego e Formação Profissional que nós vimos aqui hoje representar. Portanto, eu faço parte da Rede Eures, faço parte também do Instituto do Emprego e Formação Profissional em Portugal. Esta rede agrega, portanto, os serviços públicos e não só de emprego, como vamos ver, da União Europeia, dos três países ex-EFTA, portanto, do Espaço Económico Europeu, Noruega, Islândia e Liechtenstein, e da Suíça. É uma rede que é coordenada pela Comissão Europeia, pela Direção-Geral do Emprego, e que visa facilitar e promover a mobilidade dos trabalhadores a nível transnacional e transfronteiriço. O espaço já identificámos. Vocês não se admirem que isto está um bocadinho trocado, foi se aqui o template há pouco tempo. Qual é a área de intervenção? Portanto, estamos a falar de 31 países, os 27 Estados-membros da UE, Noruega, Islândia e Liechtenstein e a Suíça. Que serviços é que nós prestamos? De uma forma muito sintética, temos três tipologias de serviços. Nós prestamos serviços de informação, de recrutamento e seleção, colocação, e de aconselhamento. E para prestarmos estes serviços, que eu já vou detalhar um pouquinho mais, nós temos uma plataforma, se quiserem, multicanal. Nós temos serviços que são prestados, que vocês próprios se podem servir, se quiserem. Portanto, temos
essencialmente dois grandes canais. Temos o portal do Eures, que eu vos vou apresentar de uma forma muito resumida, e temos uma rede humana de conselheiros Eures espalhados por toda a Europa. E em acréscimo a estes dois grandes canais, nós temos toda a outra panóplia de serviços, se vocês quiserem. Temos também helpdesks, temos, obviamente, todos os canais de atendimento por e-mail, por telefone, a possibilidade de atendimento personalizado. Dentro da web, temos também já uma presença muito significativa nas redes sociais, que vocês poderão ver também no portal. Portanto, vocês também nos podem ir seguindo as nossas atividades. E, portanto, estamos disponíveis nestes canais para vocês. Prestamos serviços aos dois lados do mercado. Portanto, tal como a entidade que nos pediu, nós também trabalhamos no ajustamento, no matching, no âmbito do mercado de trabalho. Mas com um âmbito que se calhar vai um bocadinho para além de... Pronto, há bocadinho falámos de 168 oportunidades. É verdade que foi dito que era uma amostra, mas vocês vão ver que no portal do Eures, por exemplo, só para adiantar um pequeno dado, mas no portal do Eures vocês neste momento, hoje de manhã, tinham 1 milhão e 100 mil ofertas de emprego disponíveis. Estamos a falar de um mercado de trabalho alargado, incluindo serviços, portanto, entidades privadas, empregadoras privadas, alguns serviços sem fins lucrativos, algumas entidades públicas. Vamos ver, portanto, que serviço é que nós disponibilizamos? Eu penso que praticamente todos os que aqui estão na qualidade de candidatos a emprego, correto? Não tenho aqui empresas propriamente que estejam a pensar recrutar. Seria bom, podíamos fazer aqui já, mas não. Portanto, estamos a falar de candidatos a emprego. Nós temos um leque de serviços que podemos proporcionar, e que passam, nomeadamente, pela ajuda que nós vos podemos proporcionar na elaboração do vosso projeto de mobilidade. Quando nós falamos de projeto de mobilidade, hoje, nas várias sessões que vocês foram tendo ao longo do dia, falou-se muito em planear, informarem-se, estruturarem informação, planearem, têm uma ideia inicial, mas têm que projetar o vosso caminho. E de facto, inclusivamente por todas aquelas questões que eu vos mostrei nos primeiros diapositivos, vocês podem ver que há aqui muitas questões que vocês têm que equacionar quando pensam em partir para um outro país, e este é um dos trabalhos que nós podemos fazer convosco. Depois, obviamente, proporcionamos apoio na procura e na candidatura a emprego. Prestamos informação de primeiro nível, pelo menos, depois serão encaminhados para os serviços mais especializados, no que diz respeito à segurança social, à manutenção das prestações de desemprego, quando se mudam para um outro país, a todas as questões que se prendem com o processo de mobilidade e as respectivas prestações, nomeadamente as questões que se prendem com a totalização dos descontos para no futuro, pode ser que sim, poderem vir a oferir de uma reforma, portanto, para que os descontos que vocês vão fazendo nos vários países sejam contabilizados para essa reforma. Todo este tipo de questões também nós podemos esclarecer num primeiro nível. Depois temos, com alguma regularidade, espalhadas por esse país fora, sessões de informação, sessões que trabalham um bocadinho mais a questão das competências para a mobilidade também, que são dinamizadas aí sim por conselheiros Eures, não é por pessoas como eu. Organizamos feiras de emprego, organizamos ações de recrutamento com um ou mais empregadores. Em termos de feiras de emprego ou de eventos com uma maior dimensão, não sei se vocês terão ouvido falar recentemente, no passado mês de outubro, nos Dias Europeus do Emprego, é um dos eventos que nós organizamos anualmente.
e podemos também proporcionar, em condições muito controladas, alguns apoios complementares à candidatura ou à integração no país de acolhimento. Nomeadamente, cada vez mais isto ainda é muito reduzido, mas provavelmente com o novo período de perspectivas financeiras que se vai iniciar em 2014, este tipo de apoio vai ser alargado. Nós podemos organizar cursos de formação em língua, quando estamos a pensar já em determinadas empresas, portanto, algumas pessoas que já foram pré-selecionadas. Podemos dar algum apoio financeiro, que é muito reduzido, mas é algum apoio que visa facilitar a mobilidade do candidato para o país de acolhimento. Ou, por exemplo, quando estamos a falar na participação numa entrevista, poderá, em situações muito específicas, ser proporcionado esse apoio. Vocês têm que se deslocar 200, 300, 400 quilómetros para participar numa entrevista. Poderá haver uma pequena ajuda para suportar as despesas com essa deslocação. Estamos a caminhar para aí. O que existe ainda, a este nível, é muito reduzido. Okay? Mas poderei falar um bocadinho mais à frente do que é que nós já temos. Obviamente, nós prestamos estes serviços em relação aos candidatos que pretendem sair de Portugal, mas também prestamos estes serviços àqueles candidatos que ainda há, acreditem, àqueles candidatos que pretendem vir trabalhar para Portugal. Portanto, é este o tipo de serviço que nós podemos proporcionar. Em relação às empresas, não será tão interessante para vocês, mas fica a informação, depois disponibilizaremos esta apresentação. E partiria aqui para uma muito breve exploração daquilo que o portal Eures vos pode proporcionar. Eu não vou entrar no portal para não perdermos tanto tempo, porque o portal é um bocadinho pesado em termos de navegação, mas vamos utilizar a técnica dos print screens, ok? Só para vocês terem uma ideia de como é que este portal se organiza, este portal não deixa de ser uma bolsa de emprego. E, como bolsa de emprego que é, tem um conjunto de serviços que proporciona a candidatos a emprego e tem também um conjunto de serviços para empregadores. Em relação, e estas são as duas principais áreas do portal, como vocês poderão ver, agora falta-me aqui um apontador, mas como vocês poderão ver, aqui em cima, na primeira página deste portal, vocês têm anunciado o número de ofertas que estão publicadas naquele momento no portal. Como é que estas ofertas surgem aqui? Nós estamos a falar de 1.173.971 ofertas de emprego. Estas ofertas resultam da partilha das ofertas de emprego que são publicadas nos sites, nos websites dos vários serviços públicos de emprego destes 31 países e, portanto, são partilhadas diariamente, estão diariamente atualizadas neste portal Eures. Um bocadinho mais à frente eu vou-vos explicar qual é que é a diferença, nem todas, se calhar, são, digamos, este número que está aqui poderia ser muito apelativo, estamos a falar de mais de 1 milhão de ofertas, mas atenção, nem todas estas ofertas, nem todos, portanto, os empregadores que estão por trás das ofertas, nem todos manifestaram interesse em recrutar fora do seu país. O que é que acontece? Em 2005, os diretores-gerais dos serviços públicos de emprego decidiram, por uma questão de transparência, que se deveriam disponibilizar neste portal as ofertas que eram publicitadas ao nível dos seus países, portanto, ao nível das suas bolsas de emprego nacionais. E, portanto, passou-se a partir daí a partilhar estas ofertas todas, mas vamos ver que há aqui uma diferenciação que vocês devem ter em conta quando pesquisam. Portanto, ao nível dos candidatos a emprego, vocês têm um motor de pesquisa de ofertas de emprego que é caracterizável, tal como na bolsa de emprego anterior, mas se calhar de uma forma um bocadinho mais estruturada em termos de informação. Vocês vão poder pesquisar por área profissional, por grandes grupos profissionais ou mesmo pela vossa profissão.
pelos países em que estão interessados em trabalhar, pelo vosso nível de qualificação, pelo grau de experiência que têm. Podem também, um outro serviço que o portal dispõe, é a possibilidade de vocês divulgarem online o vosso currículo, portanto vocês podem carregá-lo aqui. A estrutura do currículo é bastante similar, embora não seja idêntica à do Europass, mas neste momento está-se a desenvolver a possibilidade de migrar de um formato para o outro. E eu partilho também de algumas das reticências que a doutora Zélia colocou em relação ao Europass, ainda assim, em processos de recrutamento que envolvem candidatos de muitos países, continua a ser um instrumento útil para as empresas, na medida em que se torna mais fácil comparar determinadas áreas de competência. E sendo que é um espartilho, é verdade, não dá margem à criatividade e à manifestação de algumas das competências que vocês têm que vos diferenciam, de qualquer maneira permite de facto organizar a informação e poder comparar algumas variáveis. Como? A taxa de sucesso é um bocadinho difícil de medir desta forma. Eu vou-lhe dizer porquê. Porque assim, nós não temos estatísticas de colocações diretamente através do portal. Perdem o rastro a partir da candidatura? Não necessariamente. Depende das situações. Quando nós mediamos o processo de recrutamento, nós não perdemos o rastro. Agora, isto é um portal muito grande, de facto. Agora, este portal não tem uma base de dados por trás, ou seja, não há aqui ninguém que seja de informática. Ah, pronto. Web Services, diz-lhe qualquer coisa, não é? Pronto. As ofertas são disponibilizadas neste portal através de mecanismos de mapeamento. Portanto, as ofertas não residem lá verdadeiramente. Elas estão a ser pesquisadas através de processos de mapeamento nos sites dos vários países. E, portanto, não é possível efetuar ajustamentos diretos e contabilizar esses movimentos, nomeadamente chegar até à colocação, através do portal. Mas estamos a trabalhar nisso para 2014, para termos indicadores também um bocadinho mais fiáveis da... Vamos lá ver uma coisa. O matching é usado através da... Portanto, a taxa de sucesso, na minha opinião, sem ver, é muito baixa. Sabe quantos milhões é que vivem no continente europeu? Pronto. Seja como for, a questão que tem que ver de uma outra forma. É assim, nós estamos a falar aqui de um portal que tem ofertas de emprego em 300, 400, 500 áreas profissionais completamente diferentes. 1 milhão de CVs que ali está pode não corresponder às necessidades dos empregadores. Sim, mas também há muitos que não estão ao trabalho colocado ao CV e vão só fazer... Exatamente, dos dois lados. E também tem ali um conjunto de 29.380 empregadores que estão registados no portal, não divulgam propriamente ofertas diretamente, portanto, os empregadores registram-se também no portal e podem pesquisar diariamente este 1.007.000 CVs que ali estão. É verdade, obviamente, que houve um boom significativo, e não foi com certeza só com o contributo de Portugal, nos últimos meses, do número de CVs que estão disponíveis no portal. É verdade também que o mercado de trabalho europeu está também a sofrer com esta crise. E é verdade que os empregadores se estão a retrair também nas suas intenções de recrutamento. Não é? Demoram mais no processo. Falam mal. Não porque nós somos uma mão de obra barata para grande parte dos países da Europa. Pronto. O que é que querem que eu vos diga? Não, comparativamente, não tenho muitas dúvidas que poderão encontrar facilmente salários mais elevados do que aqueles que encontrarão em Portugal. Agora, estão, no que diz respeito às ofertas de emprego que aqui estão em divulgação, elas têm que cumprir os requisitos legais que estão previstos em cada um dos países. Portanto, provavelmente, se for procurar oportunidades de emprego no Luxemburgo, não vai encontrar oportunidades de emprego com salários inferiores a 1.500 ou 1.600 euros. Se calhar for em Portugal, encontrará o equivalente, não é?
Mas, portanto, este portal não é melhor, com certeza que não tem necessariamente muitas oportunidades de emprego para a vida, mas é mais o reflexo do mercado de trabalho real que nós temos na Europa, porque de facto estamos a falar de um mercado de trabalho alargado. E portanto estamos a incluir aqui também ofertas de serviços privados de emprego, de agências privadas de colocação, se calhar algumas. Estamos a incluir aqui ofertas de empregadores normais, ou seja, do empregador final, de pessoas que têm pequenas e médias empresas, de grandes empresas. Sim, mas já oferta de colocar uma das pessoas que têm que fazer uma contratação ao custo. Pronto, então se calhar vamos avançar um bocadinho para perceber um bocadinho também como é que nós vos podemos ajudar. Portanto, nós falámos destas duas secções. Tem, portanto, a possibilidade de criar uma conta gratuita que vos vai permitir receber notificações sobre as ofertas que vão sendo lançadas que correspondem ao vosso perfil e às vossas expectativas, que vocês caracterizaram. E têm também aqui a possibilidade de consultar informação sobre condições de vida e trabalho nos 31 países que constituem a rede. E em relação... Nós já fomos falando um bocadinho, desculpem lá... Agora colocaram-se as questões, mas é assim, obviamente não vamos ler isto tudo, mas só queria chamar-vos então a atenção só para a tal diferenciação de ofertas que vocês vão poder encontrar neste portal. Quando vocês efetuam pesquisas no portal do Euras, que podem efetuar por todos aqueles critérios que eu vos identifiquei, uma das coisas que vocês vão encontrar logo no início das vossas pesquisas são ofertas com esta bandeirinha, com a bandeira azul da União Europeia. E esta bandeira significa, portanto, corresponde a uma seleção das ofertas que aqui estão, que se calhar andará entre os 5% e os 10% das ofertas que estão em divulgação, e significa que o empregador manifestou particularmente o interesse em recrutar fora do seu país. Portanto, existe mais probabilidade, quando vocês candidatam a estas ofertas, de terem uma resposta favorável, porque o empregador já está predisposto à partida para recrutar fora do seu país. Portanto, o form de pesquisa que vocês vão encontrar no portal do Euras, tal como vos disse, vai-vos permitir pesquisar por uma listagem de ofertas. Podem também pesquisar utilizando, se vocês tiverem conhecimento da referência que é utilizada no país para identificar aquela oferta, também têm aqui essa possibilidade. Podem pesquisar as ofertas foram lançadas, podem pesquisar a totalidade das ofertas, podem pesquisar as ofertas que foram lançadas no último mês, na última semana, nos últimos 3 dias. Para que é que isto vos serve? É assim, muito provavelmente as ofertas que foram lançadas há menos tempo ainda têm menos candidaturas, vocês têm mais probabilidade ter sucesso na apresentação de uma candidatura do que aquelas que já lá estão por defeito. Mas isto é só um critério, não significa que seja taxativo. Também a possibilidade de pesquisar ofertas pela duração do contrato, podem ter aqui oportunidades de contrato sem termo, oportunidades de contrato 3 meses, 6 meses, 1 mês... E a possibilidade de pesquisarem um ou mais países. Vão poder fazer isso. Há também uma secção específica para recém-licenciados, que dá um conjunto de dicas e um conjunto de etapas pelas quais vocês devem passar na preparação do vosso projeto de mobilidade. Podem também consultar. Há aqui um conjunto de ligações. Possibilidade de criação da vossa conta, é o form que vão encontrar, tem uma série de campos. E era aqui que eu queria chegar também para responder à questão que me estava a colocar. É assim, uma das grandes vantagens também da rede é a disponibilização de uma base de dados bastante vasta sobre condições de vida e trabalho. E estas condições de vida e trabalho... cobrem uma panóplia de elementos muito significativa, como vocês vão poder ver.
Para além da informação sobre condições de vida e trabalho, vocês encontram também informação sobre a situação e tendências do mercado de trabalho de cada um dos países e, como podem ver aqui, portanto, há textos de caracterização que servem os de enquadramento, vocês vão conseguir perceber que a Alemanha está com uma taxa de desemprego que não tem nada a ver com a nossa, tem 6% ou 7%, uma taxa de desemprego de jovens bastante mais baixa, porque tem um sistema de educação diferente, mas encontram também informação sobre as profissões onde existem, de facto, ofertas de emprego, ou seja, aquelas áreas profissionais em que aquele país está receptivo a receber candidatos de outros países. Porquê? Porque tem déficit esses profissionais no seu país. E quais aquelas áreas profissionais em que se registam níveis de desemprego já bastante elevados e, como tal, se já existe desemprego para os profissionais que estão no mercado, que falam a mesma língua, que têm o tipo de qualificações a que o empregador está habituado, etc. e tal. Se já existe desemprego para estes, mais difícil será para nós encontrar um emprego nestas áreas profissionais naquele país. Em termos de condições de vida e trabalho, só para vocês terem uma ideia, o portal cobre todas estas áreas. Portanto, a informação está agregada por 5 grandes áreas: as questões relacionadas com a procura de emprego, com condições de vida, nas quais se inclui questões que têm a ver até com o próprio custo de vida. Portanto, se vocês forem a esta secção, vão encontrar muitas vezes informação sobre um cabaz básico de necessidades: quanto é que custaria comprar um litro de leite, um pacote de maçãs, nomeadamente as questões também do alojamento: quanto é que pode custar um apartamento T1 numa determinada, portanto, por exemplo, na capital, ou o custo médio ao nível do país. Questões sobre rendimentos e impostos, nomeadamente qual é que é o tipo de taxas. Pronto, nós temos em que praticamente todos os países há um imposto semelhante ao IRS. Quais são as taxas que são cobertas, como é que estão definidos os escalões. Portanto, todo este tipo de informação. Como é que vou poder aceder ao sistema de saúde? Qual é o tipo de taxas moderadoras que se aplicam a determinados serviços? Sistema de ensino, como é que eu vou poder integrar o meu filho no sistema de educação daquele país? Ao nível das condições de trabalho, informação básica sobre a legislação de trabalho naquele país. Reconhecimento, questões relacionadas com reconhecimento de diplomas e qualificações. Se eu quiser exercer o trabalho por conta própria, se me quiser lançar com o meu próprio negócio, como vimos aqui, o que é que eu tenho que fazer também? Também existe essa possibilidade. Informação sobre remunerações mínimas e médias, ou seja, salários, em cada um destes países. Outras questões que têm a ver com o processo de mudança para esse país. Questões tão pragmáticas, que nós às vezes nos esquecemos, e que têm a ver com o seguinte: a minha carta de condução é reconhecida, à partida, poderá ser. Agora, se eu tiver que levar um automóvel comigo, o que é que eu vou ter que fazer para que possa circular com esse automóvel no país de destino? Há aqui uma série de questões. Como é que eu posso, quais são os locais onde eu posso mais facilmente procurar um alojamento, seja ele numa fase inicial, se calhar pode ser um alojamento mais de curta duração, até pode ser uma pousada da juventude, ou se quiser permanecer por mais tempo. Depois as questões que falávamos há pouco da segurança social. Portanto, vocês podem ver que vão encontrar nesta base de dados informação que é atualizada semestralmente por todos os países, salvo raras exceções, há alturas em que não fará muito sentido atualizar, porque há questões que estão em profunda mutação, mas esta informação é atualizada com uma base regular e está disponível também para que vocês possam comparar as condições que vão encontrar nuns e noutros países. A secção do como procurar emprego. Eu penso que vocês, quando passaram pela entrada, havia lá um livrinho amarelo. Algumas pessoas deverão ter esse livrinho, eu por acaso não o tenho aqui.
como vocês sabem, como vocês devem imaginar, quando nós nos candidatamos para um emprego para outro país, empregadores que têm posturas diferentes, têm culturas organizacionais diferentes e que se calhar valorizam, se bem que o core seja sim, muito similar, por exemplo, se vocês fizerem uma candidatura para a Alemanha, o tipo de CV, a forma como apresentam, os documentos que têm que apresentar em anexo, serão muito diferentes daqueles que vocês têm que apresentar para um país como o Reino Unido. Pronto, e esse pequeno livrinho dá-vos um conjunto de dicas, é o amarelo, não tem, é um booklet, é um bocadinho mais grosso. Alguns poderão ter. Se não, também vocês vão encontrar o livrinho disponível online também. Mas vos permite dar-vos um conjunto de dicas para cada um dos 31 países da rede, com o que é que vocês devem valorizar quando vão ter uma entrevista com um empregador daquela nacionalidade. Às vezes mesmo o estilo em que nós nos apresentamos num país nórdico ou em Itália ou em França. Este portal disponibiliza ainda oportunidades de aprendizagem, também para quem pretenda prosseguir os estudos ou mesmo quem esteja a pensar nos filhos, também como para darem continuidade aos estudos. Tem aqui também uma base de dados que vos permite inclusivamente procurar, imaginem que vocês estão à procura de um curso que vocês querem, pronto, vocês não têm outros recursos de língua e querem frequentar um curso em inglês, mas querem ir para a Holanda ou querem ir para a Bélgica. Quais é que são as universidades que têm cursos nestas condições na vossa área de formação? Tem aqui também a possibilidade de pesquisar. Este mundo de... Como vocês puderam ver com esta passagem muito, muito rápida por alguns dos ecrãs do portal, é de facto, estamos a falar de um mundo de informação. Porque em cada uma daqueles 39 itens que são ali das condições de vida e trabalho, vocês têm mais uma secção de links onde podem aprofundar a informação, que vai direto às páginas, nomeadamente, geralmente em inglês, que os serviços específicos têm. Pronto, sobre as várias matérias, inclusivamente até simuladores de impostos também se conseguem encontrar. É de facto é um mundo de informação. E as pessoas, obviamente, que num momento inicial podem sentir-se um bocadinho perdidas, e daí que exista uma rede de conselheiros que em Portugal são 28. A nível europeu nós temos mais de 800 espalhados pelos 31 países, todos eles disponíveis para nós, disponíveis, infelizmente, não a 100% na maior parte dos casos, mas disponíveis atrás de um e-mail, atrás de um telefone, seguramente com marcação prévia nós conseguimos falar com os conselheiros. Em Portugal nós temos 2 conselheiros nos serviços centrais do IFP, temos 10 a nível regional, portanto, no Porto, Coimbra, Lisboa, Évora e Faro, e também nos Açores e na Madeira. E temos depois 16 conselheiros euros em centros de emprego e também numa associação empresarial do Norte, que estão um bocadinho mais próximo das populações. Vocês aqui na região têm conselheiro no centro de emprego de Tomar e têm uma conselheira euros, não fica tão próximo. Está em Vila Franca de Xira, depois tem uma em Torres Vedras. São os três que estão mais próximos. Que tinham necessidade de profissionais. Nós sabemos, o IFP mais ou menos tem uma ideia, não é? De quais são as áreas profissionais em que Portugal neste momento tem mais trabalhadores a procurar emprego. Tentámos ajustar um bocadinho também as áreas e tentamos, de uma forma regular, divulgar ofertas direcionadas para essas áreas. Noruega, Alemanha, Reino Unido, Bélgica, França, Suíça são países com os quais nós trabalhamos com uma base regular e em áreas muito diversas. Nós não trabalhamos só em áreas qualificadas. É verdade que temos tido ultimamente muitos processos de recrutamento na área das engenharias, na área das tecnologias de informação, na área da enfermagem, mas continuamos a ter, ainda hoje, por exemplo, tivemos a decorrer com a Disneyland Resort de Paris
um recrutamento em Lisboa para várias áreas profissionais, desde o empregado do restaurante, por exemplo, da McDonald's, até ao recepcionista e a outro tipo de profissionais. Também temos regularmente castings com a Disney, por exemplo, para bailarinos, para atores. E temos também recrutamentos na área da construção civil, nomeadamente fazemos com alguma regularidade com a Suíça, e em diversas áreas. Na nossa página, nós temos em acréscimo à informação que consta do portal. O portal do Eures, neste momento, tem, que é, como vocês sabem, a Bolsa de Emprego do IFP. Há uma secção, que é a secção de ofertas de emprego fora de Portugal, onde vocês podem também regularmente encontrar ofertas de emprego, não só para os países europeus, mas também para países terceiros.